Mute. Quer dizer, eu fui no peito a bola deu um pique, eu passei pra ele livre, ele disse que eu errei a bola. Isso. Vai tomar no cu! Eu disse que você errou a bola. Vai, vai. Eu disse que não é, eu disse que não é pra todo mundo facilitar. Não é pra todo mundo facilitar a jogada do outro. Tu não sabe o que é bola, não. Sabe o que é isso? Tu não sabe, não. Sabe o que é isso? Tu sabe, tu joga de chique. Tu não sabe o que é isso, não. Não é pra todo mundo facilitar a jogada do outro, não. Não é todo mundo que sabe fazer isso. Thank you.